Um animal na pista provocou um acidente entre carro e caminhão na rodovia Altino Arantes, próxima à cidade de Altinópolis. Após atropelar uma vaca, o veículo de grande porte atingiu um automóvel que acabou capotando. Os ocupantes foram socorridos e o trecho parcialmente interditado. O animal não resistiu. Eu vim aí na pista e de repente na minha frente aí umas vacas parando, atravessando, outras paradas, eu tentei atirar, mas não conseguia pegar, não conseguia desviar de uma. Passei por cima dela, arrebentou a frente do caminhão, veio um carro atrás também, passou por cima dela e capotou. Pensei que tinha até, né, coisa fatal, morri todo mundo. Mas graças a Deus, ninguém, não teve só ferimentos leves.